Levei o confuso sobrinho para andar a cavalo. Já andou de cavalo? Nunca andei na minha vida. Vai andar hoje pela primeira vez, vai ter coragem? Tudo bem. Você conversa com os animais, não conversa? Converso. Oi, amigo Calavo, tudo bem com você, amigo? Calma, sou seu amigo. Ele tá olhando para mim, como é que ele fala comigo? Oi, Calavo. Ele falou, prazer em conhecer. Todos os cavalos aqui do mundo, são brasileiros de todo o planeta. Prazer em conhecer, amigo. Prazer em muito conhecer, viu? Vai, monte! Ah, deixa que eu não vou montar mais, não. Puxa outra perna. Vai. Aê! Aê! Cavalo é bom demais pra ser verdade. Ô, tchê, vamos aí, cavalo. Ô, Silvers! Quem que é Silvers? Ah, você sabe, o cavalo do Zorro. Tá gostando? Tô gostando. É a primeira vez que eu monto num animal desse. É, porque geralmente é o animal que monta você, né? É. De 0 a 10, o quanto você gostou de andar a cavalo? De 0 a 10, gostei mais ou menos. Foi um espetáculo de tanto. É como se eu estivesse no Jockey Club na corrida de cavalo. É? De 0 a 10. 0 a 10 foi 0 pontos. Vamos brincar de passarinho? Vamos. Você vai com o passarinho na frente ou eu vou cutucando atrás? Vai. Pode ser? Vai, vai. Você gosta de mamão? Mamão. Obrigado. Tá muito bom. Tá bom? Tá bom demais pra ser verdade.